Rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilo? Aqui quem fala é Emerson e você está no canal Emerson Weasley, o canal que fala sobre a rocha e a rochadeira. Hoje eu vou mostrar para vocês duas notícias, uma envolvendo a banda Papazone e a outra envolvendo Rei da Cacimbinha, John Falcão. Roda a vinheta e vamos logo ao vídeo. Pois é, gente, hoje eu vou trazer para vocês essas super duas notícias aí. Muito top essas notícias que eu vou trazer para vocês. Vocês que gostam do Arrocha e da Arrochadeira vão gostar bastante dessa notícia. Mas antes de eu ir à notícia, eu gostaria de pedir para vocês que não são inscritos no meu canal que se inscrevessem e ativassem notificações. Porque quase todos os dias eu estou postando um vídeo relacionado ao Arrocha e à Arrochadeira. Então, gente, também eu gostaria de aproveitar aqui e deixar um recado para vocês que não assistiu, que vocês assistissem a história de Lambaçaia, cara. Muito top. Uma história sofrida, cara. É assim. Muito emotivante para você que tem um sonho e tá com medo de lutar por aquele sonho. Se você assistir a história de Lambaçaia, com certeza você vai mudar essa opinião dentro de você, porque a história dele foi muito sofrida e eu gostei demais. Então vou deixar a história dele na descrição para vocês passarem lá e poder assistir. E a notícia que eu vou trazer hoje, a primeira, é de John Falcão, o Rei da Cacimbinha, o Homem da Muriçoca. Então, a notícia que eu vou trazer sobre ele, cara, é que ele vai lançar uma música na KondZilla. Isso mesmo, vai lançar um clipe na KondZilla. Muito top, cara, esse clipe vai sair, porque a KondZilla é... Não dá nem pra comparar, porque a KondZilla é barril. Então, o John Falcão vai lançar um clipe na KondZilla. Ele deixou um pouquinho aqui e eu vou mostrar agora pra vocês. Vamos lá. Bora. Tá bonitão, cara. E a outra notícia é sobre a banda Papazone de Felipe Gama, cara. Imagine também o que vai acontecer. Ele também está lançando um clipe na KondZilla. A música Você Subia. Foi isso aí. Eu vou deixar aqui para vocês poderem ver. Mas antes de ir ao vídeo, eu gostaria de pedir para vocês que deixassem o like, que você vai ser direcionado diretamente ao vídeo. Deixa o like, então vamos lá ao vídeo do Felipe Gama na KondZilla. Pegada na hora do amor, você me dominava, fazia de um jeito que eu ficava flutuando, e você sempre subia, descia, subia. Cara, muito top, velho, esses dois caras na KondZilla, muito bom mesmo, e eu espero que esse clipe venha pedrada. É bom também a gente ressaltar que já teve cantor da Rochadeira que já lançou o clipe na KondZilla também, hein? Que foi Dog Monstro, cara. Ele gravou aquela música na KondZilla. Vou deixar um trechinho da música aqui pra vocês verem. Com doce, ela tá com bala. Ela tá com doce, ela tá com bala. Pirulitinho na boca e a moça tá bem agitada. Vixi, ela tá com doce, ela tá com bala. Então, a banda Dog Monstro era muito top, cara. Eu não sei o que aconteceu, nunca mais... Também lançaram CD, mas a banda Dog Monstro era muito top. Eles também lançaram um clipe na KondZilla e esse clipe aí foi muito top. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje só para esclarecer essas duas notícias para vocês. E eu espero, claro, que vocês tenham gostado. E se gostou, dá um like, compartilha esse vídeo e me segue lá no meu Instagram que tá aparecendo aqui, ó. Emerson YouTuber. Então, me segue lá para nós trocar uma ideia, você dá uma sugestão para vídeo. E isso, rapaziada. Muito obrigado e até o próximo. Tamo junto.